Quero ver se tu tem a moral de fazer isso aqui, velho. Agora eu quero ver. Vou nem falar em XJ. Você que tem sua moto. Quero ver se tem essa moral aqui. Arrocha, neguinha! Segue o nosso amigo aí, Júnior Tó, e um salve especialmente aí pra ele, sucesso, e é isso aí galera, vamos aí fazer aí com que esses vídeos possam ser assistidos por muitos aqui do estado do Pará, em todo lugar do Brasil aí, abraço galera, é nóis! Tira a mão daí, rapaz.
caralho! Aí, pô, tem mais quatro marchas ainda. Caralho, tá na terceira até agora, velho. E eu tô com medo. Não, mano, chega. Essa adrenalina não dá pra mim, não, velho. Chega! Mano, que medo da porra ficar aqui, velho. Puta que pariu, velho. Já quero parar. Mano, vocês querendo de garupa aí, pelo amor de Deus, velho. Vocês são foda. Porque eu tô morrendo de medo já aqui, velho. Tá bom, parou, para ali. Chega, tá bom, para ali, amor. Meu Deus do céu. Ai, tô tremendo. Tô com medo. Olha aqui pra mim. Tu tem 6 marchas. Mas já tava. Tu tava em terceira marcha. Tu tava em terceira marcha. Eu tava em 5, eu tava em 6. Não tava marcando. Tu falou que vai, mas não tinha mais condição. Tu é doido, Deus me livre. Minha perna tá tremendo, caralho, de medo. Porra, eu tô com medo, caralho. Valeu, família, tu é doido. I dream too much. I tell myself that I can't stop. We could see clearly now. We could see clearly now. That I can stop. We could see clearly now. We could see clearly now. I dream too much. I tell myself that I can't stop. We could see clearly now. We could see clearly now. We could see clearly now.